Hoje nós vamos esclarecer algumas dúvidas sobre mitos e verdade das nossas queridinhas 11 horas. Vamos lá? 11 horas é uma suculenta? Sim, por incrível que pareça, é uma suculenta sim. Ela é da família de suculentas. Por que, você me pergunta? Se você tem, vai na sua casa, pega uma folhinha e esmague ela. Você vai perceber que ela tem um caldo, um líquido, gosmento. Isso é uma reserva de água que tem nas folhas e no caule dela. Por isso ela é considerada uma suculenta. E as 11 horas podem ser plantadas em tempos frios? Sim, elas podem sim ser plantadas em tempos frios. Algumas espécies portam até geada, então não se preocupe você aí do sul, ok? Elas necessitam, no mínimo, de 4 horas diárias de sol, somente. E as nossas 11 horas, são necessárias replantá-las anualmente? Sim, elas têm um ciclo de vida anual. O que significa isso, Thaís? Significa que depois de um ano, infelizmente, ela vai morrer. Por isso que você tem que replantar e deixar linda e maravilhosa de novo, né? E as nossas 11 horas, elas abrem as flores apenas às 11 horas da manhã? Isso é mentira, gente. Isso é um mito. Elas não abrem apenas esse horário. Ah, Thaís, mas as minhas ficam muito mais floridas de 11 a meio-dia. Eu vou explicar para vocês o que acontece. Nesse período, o sol está muito mais intenso e elas se abrem para pegar mais a claridade do sol para fazer o processo de fotossíntese, que é o processo onde eles conseguem se alimentar. Por isso que elas abrem mais esse horário, mas não significa que eles só abrem esse horário e fecham depois. Inclusive, já são 2 horas da tarde e elas estão abertas, ó. Tá vendo? Tão bonitas. Então vamos lá, Thaís. Uma pergunta muito interessante. 11 horas é uma planta venenosa? Muitas pessoas não sabem disso, mesmo sendo muito importante. Sim e não. Por quê, Thaís? Se você tem animal de estimação, se liga nessa dica que é muito interessante. Às 11 horas, eles têm microcristais. O que é isso, Thaís? São a defesa natural dela. Se o animal ingerir esse tipo de planta, vai acabar com o sistema digestivo dele e o respiratório. Então, por favor, fique de olho nas suas plantinhas e no seu animal para ele não comer, ok? E para o ser humano, Thaís? Por incrível que pareça, algumas espécies não são venenosas e a gente pode até se alimentar delas. Mas eu aconselho vocês não se alimentarem delas porque são algumas espécies, ok? Elas são utilizadas muito na culinária, em forma de legume, né? Muito interessante. E as cinzas? Elas são boas para nossas 11 horas? Gente, são ótimas para as 11 horas. 11 horas é uma flor que precisa muito, muito de vitamina. Cinzas é rica em magnésio e cálcio, o que ajuda muito ela a se aumentar, florir, entende? Mas não venha usar aquele carvão que é rico em sal, e sal mata 11 horas. Não use carvão para churrasco, ok? Cinzas de fogão de lenha, cinzas de madeira são as mais adequadas. E as nossas 11 horas, ela produz melhor em solo argiloso? Não, muito pelo contrário. Ela não vai para frente em solo argiloso. Não vai. Para esse tipo de planta, eu aconselho, é adequado solo arenoso, onde as raízes se proliferam mais facilmente e onde há drenagem de água para não ficar excesso, já que ela é uma suculenta, né? E ela já tem essa reserva para caso ela precise. Por isso que ela não precisa de muita água, gente. E usar o detergente com água para matar cochonilas, funciona? Sim, gente, funciona. É uma dica muito boa. Você que está com praga de cochonilas nas suas 11 horas, use. Use detergente neutro com água e pulverize sobre as suas 11 horas, que elas vão ficar maravilhosas de novo. Se você quiser completar, pulveriza água limpa para limpar elas. Eu já usei, já testei, elas estão lindas e maravilhosas e eu aconselho vocês a usarem isso, ok? Então, gente, são apenas algumas dúvidas. Se você tem a sua, coloque aí nos comentários que nós vamos retirá-las, tá?
Se vocês têm alguma sugestão para vídeo, deixa aqui embaixo também, que nós vamos ficar de olho, hein? Então, gente, compartilha, se inscreva no nosso canal. Estamos sempre dando dicas muito boas. Eu sou Maria de Fátima. Eu sou Thaís. Até a próxima.